Começa agora o programa da deputada estadual Isolda Dantas. Fazendo acontecer, Isolda é a deputada que trabalha pra você. Olá, Isolda. Olá, Sâmia. Olá, ouvintes da Difusora. Olá, meus companheiros e minhas companheiras. É muito bom estar aqui com vocês. E aí, deputada, o que vamos conversar hoje? Nas escolas com os nossos jovens. Psicológico e sexual, bullying, os maus tratos, trabalho infantil e exploração, são violências que as nossas crianças estão expostas dentro e fora de casa, né? Então, lembrando aqui o artigo 5º da nossa Constituição, que nenhuma criança ou adolescente será objeto de qualquer forma de negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão, punindo na forma da lei qualquer atentado por ação ou omissão dos seus direitos fundamentais. Nesse sentido, nós analisamos que as escolas são espaços importantes de socialização que precisa ter a relação direta com esses órgãos de proteção para evitar e se antecipar esse conjunto de dados junto às violências que a nossa juventude segue exposta. O Rio Grande do Norte registrou 420 denúncias de violência sexual contra criança e adolescente em 2018. E o número cresceu em relação a 2017, quando o Estado tinha registrado apenas 363 denúncias. Esses dados foram divulgados pelo Ministério dos Direitos Humanos com base no balanço anual do Disque 100, que é um serviço que você pode ligar para fazer esse tipo de denúncia. Pois bem, a ideia é que a gente possa apresentar um projeto-lei e criar condições de aproximar a escola com a rede de proteção para prevenir, como também encaminhar melhor esses casos de violência, desenvolvendo planos de prevenção, identificando, notificando e monitorando esses casos de violência. Um momento muito rico de troca de informações e reflexões importantes para proteger as nossas crianças e que também esse espaço serviu para a gente construir o conteúdo desse projeto-lei para que a gente possa cada vez mais garantir a proteção das nossas crianças e dos nossos jovens. Portanto, seguimos aí trabalhando para construir uma vida melhor para todos e todas. Acompanhe o nosso... Um forte abraço. Trabalho nas redes sociais Isolda Dantas PT. Até a próxima. Nos acompanhe nas ruas. Acompanhe o nosso trabalho nas redes sociais Isolda Dantas PT. Até a próxima. Nos acompanhe nas ruas, nas redes e nos roçados. Vem com a gente, vem. Fazendo acontecer.